Olá, bom dia. Nesta segunda-feira, às 15h, a presidenta Dilma Rousseff dá posse aos novos ministros de Estado. Na última sexta-feira, a presidenta anunciou a extinção de 8 ministérios, diminuindo o número de pastas de 39 para 31. Indicou novos nomes para algumas destas pastas. Tomam posse hoje os ministros da Casa Civil, Jax Wagner, da Defesa, Aldo Rebelo, da Educação, Aloísio Mercadante, do Trabalho e Previdência Social, Miguel Rosseto, da Saúde, Marcelo Castro, das Comunicações, André Figueiredo, da Ciência, Tecnologia e Inovação, Celso Pancera, da Secretaria de Governo, Ricardo Berzoini, das Mulheres, Igualdade Racial e Direitos Humanos, Nil Molino, e de Portos, Hélder Barbalho. A cerimônia de posse será aqui no Palácio do Planalto. E em entrevista concedida na tarde deste domingo, o ministro da Advocacia-Geral da União, Luiz Inácio Adams, informou que vai entrar com pedido de substituição do relator que analisa as contas do governo federal de 2014 no Tribunal de Contas da União, Augusto Nardes. É vedado ao magistrado manifestar, por qualquer meio de comunicação, opinião sobre processo pendente de julgamento seu ou de outrem. Essa regra, ela está reproduzida integralmente no Regimento Interno do Tribunal de Contas da União. Esta é a razão principal que nós devemos buscar junto ao tribunal, mediante um adequado instrumento de isenção de suspeição por suspeição, que ele delibere sobre esta questão, essa nulidade que leva a causa prejuízo a todo o processo. A sessão do TCU, que vai julgar as contas de 2014 do governo federal, está marcada para esta quarta-feira, dia 7 de outubro. Luana Karen, direto do Planalto.